mas isso vai se espalhar para tudo que canto. Não vai ter sua irmã essa terra em uma fornalha. Não vai matar tudo que vem pela frente. Eu não posso deixar esse fogo. Eu tenho que acabar com ele. Perdi o sono, Filó. Acordei com uma saudade do seu. Tô com cabeça pra isso, não. O que é que você tem? Sentindo uma dor no coração. Eu vou pedir pro Juventino ligar pro médico. É, não é dor de médico, não. É o que, então? Não sei dizer, filha. Uma angústia. Uma... Escolha a sua. Ficar sozinho o resto da vida. A mãe sempre diz que homem é desgraça. Homem é bicho que não presta. E que fio é dor e desespero. Você me desculpe, Juma. Mas nisso você tá errada. Não tô. Tá errada, sim. Não tô. Não tô. E você pode ir se andando. Mas eu quero ficar pra prosear um pouco. Mas eu não quero prosear com você. Eu não quero nada de você. Vai. Vai e não volta. Assista hoje ao capítulo inédito.